caras. Olha, vamos filmar aqui um momento, atenção. A qualquer momento no Cardal vai ser lançado pela primeira vez um balão. 8, 7, vamos fazer a contagem decrescente. 5, 4, 3, 2. Não, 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 não. Abortar, abortar, abortar. Há um carro. Atenção, não. Vamos começar novamente. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Espetáculo! Ah, que fofinho! Espero que esta porcaria não é também. Primeiro, onde é que ele vai? Já tenho saudades dele! Olha a estrela! Tão lindo! Um balão lançado do Cardal! Vamos atrás do balão! Vai para o norte, vai para Lisboa. Ei, já vai tão alto, vai a 500 metros de altura. Não, está a arder ainda. Vamos lá, vamos. Onde é que ele está? Oh, meninos, oh, Francisco, para já. Ei, não. Ainda lá está, olha, já vai parar, já vai cair. Olha, já vai cair. Olha, Guilherme, Francisco. Olha aí, ah, ele aqui! Francisco, para! Francisco! Aqui, Guilherme! Para já! Guilherme! Oh, pelo amor de Deus! Eu consigo ver. Oh, Guilherme, para, se faz favor! Epa! Olha, estava aqui.